Este vídeo é uma rápida viagem nas delícias gastronômicas que experimentamos em João Pessoa, Recife e Natal. Roda a vinheta e vamos que vamos. Açaí é o quê? Açaí é o quê? Açaí é vida. Thank you.
dar tchau, então. Em 10 dias conhecemos 3 estados. E aí estamos nos despedindo hoje de Natal. Gostou? Amei. Então tá, beijo.